Início, segundo set. Placar 4 Pelé e Celton e 6 para João Vitinho e Gabriel. Thank you.
9-8. João e Vitinho tem um ponto de frente. Valdete. Valdete. Chama o Valdete. Chama o Valdete. Deixa para deixar, para deixar. Para deixar, para deixar, para deixar. Deixar, para deixar, para deixar. Para deixar, só. Para deixar, para deixar. Ô, Valdete. Faz salva pra mim. Pera aí. Vou pôr pra transmitir ao vivo. É só ficar segurando. É, que eu dei uma pausa aqui. Continuação, segundo set. Agora segura essa aqui. Pode segurar retinho, senhor. Mas que eu não tô vendo nada, não. Vamos, Márcio. Ô, Paulo, parou. Thank you.
Ai, gente, o que eu posso fazer? Ele me contratou. Trouxe meu cheque? Vou te dar, o dinheiro. Não, deixa eu te dar. Oi, me esquenta. Você vai me... O ano passado você me vendeu. Sim. Então você hoje não deu. Por favor. Não me leva mal. Não me leva mal. Nenhuma eu vou não. Vai pedir uma minha vida? Com certeza. Com certeza. Não. Thank you.
definidos os outros finalistas, João, Vitinho e Gabriel, em final contra Marco Túlio, Spine e Leozinho. Próximo, 4 a 1, Fabrício, Wilson e Marcelo.